moleque idiota. Começando mais um vídeo essa terça-feira. Já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Mano, eu já vou dar um tiro na cabeça desse idiota, quer ver? Ó. Tá vendo? Que é que você tá olhando, idiota? Ei, calma aí. De quem é esse carro vermelho que tá aqui? É do colorido. Colorido? É, o olheiro que tem dois helicópteros, tá caralho. Ah, é? O olheiro tem isso tudo? É, pra você ver, meu filho. Então calma aí, então. Fala aí. Salário, patrão. Salário só ganha quem trabalha. Ô, seu idiota. Eu trabalho, vou te mandar 147 mil aí. Que é? Esse carro aí é bom. Qual é o pico? É bom, né? Eu vou tacar ele no mar agora, você vai ver o que eu vou fazer. Vai ver. Cuidado, esse carro sai muito traseiro, hein? De quem é esse carro? É do... acho que é do olheiro. É do olheiro? É do olheiro, colorido. É do olheiro? Gente boa. É do olheiro? Moleque idiota, porra! Ué, você quebrou o carro, moleque, cara! Vai tomar no cego, velho! Você quebrou o carro, seu trouxa! Porra! Então o olheiro tem esse carro, então? Exatamente. Então pra que ele quer ser olheiro? Também quero saber, tá ligado? Eu tô achando que isso aqui tá roubando da favela, irmão! Cadê ele? Ô, foi mal, porra! Foi mal, foi mal! Porra, ia quebrar o carro aqui, idiota. Então, carioca, calma aí. Já foi atropelado. Meu Deus, cara! Calma aí, porra! Deixa eu bater no carro aqui, caralho. Aí, ó. Puta que pariu, Zé! Foi mal, caralho. Zé, você tem certeza que é desse olheiro, essa porcaria aí, né? Tem certeza? Aham. Você tá ligado que a gente vai ter que fazer com ele, né, Zé? O quê? Porque mata. Isso aí é coisa de palhaço, irmão. Tá roubando a favela. Mas olha esse carro, nem eu tenho. E será que não é roubado? Será que ele não roubou? Ah, e você tá falando que o cara tem e tem dois L. Como é que fica a minha situação? É, deixa eu pensar. Peraí que eu tô pensando. É, cadê ele? Ué, você que tava aqui, como é que eu vou saber, pô? Ô, oh, cadê o que esse nome do menino tá falando? Colorido. O colorido. Cadê ele? É esse aí? Vocês sabem? Não, tá aí não. Não, de cabelo roxo. Tá aí não, né? Não. Pode crer, eu vou ficar descobrindo quem vai que descobre. Vai embora, vai, mano. Lixo. No hospital ali. Aconteceu aí, alguma coisa que contava aí? Sim. Aconteceu. Aconteceu. O que aconteceu? E daí agora é a hora. Soneca foi preso. Não. Ó, patrão. Por quê? Ó, foi o seguinte. Ah. Eu peguei, detrei fuga na PM, né? Puxando caixinha, detrei fuga na PM. Sim, ficou normal. Aí aquele idiota lá do Soneca e do C9 foi querer puxar o caixinha da praça lá. Aí o idiota, eu falei, Soneca, cancela. Ele, não, ele, vou pegar o dinheiro todo. Aí a PM chegou, Deus. Deu terça e ele levou ele a terça. O Soneca é muito tapado, gente, não consigo acreditar. Cara, se o Zé tá falando isso, o bicho é burro mesmo, velho. Uma coisa que eu não entendi foi a PM dando terça nele pelo parabrisa. Alguém tá aí? Pelo palabrisa? Pelo palabrisa, velho? É, tô pegando o jeitinho do Zé falar. Pode crer, mano. Mas é assim mesmo, depois piora, tá ligado? Você sabe o que tá escrito ali em japonês? Opa, tá. Mamo e não reclamo. Tá escrito ali em japonês. Fala, pô. É um papo particular, que tem olheiro aqui, sabe? Particular? Porra! Tá bom. Daqui 2 horas você repete isso aí, viu? Puta que pariu. É que tem olheiro aqui, ó. Que é, idiota? Então, patrão, tem uma notícia má aí. Qual a notícia má? Fala. Então, ontem quando vocês não estavam aí, tá ligado? Você tava dormindo no barraco de vocês. Deu um BO aí. Qual BO? Então... Cachorrão e Soneca foi cobrar a taxa lá na parada lá das fábricas. Aí tinha um cara lá. Tinha. Aí eles foram, abordou o cara lá e tudo mais. Só que aí o cachorrão falou que tinha que pagar a taxa. Uhum. Aí o cara não quis pagar e passou o rádio. Pegou e falou assim: ah, eu acho que você tava, patrão, lembra aquele? Sim. Então, só que quando você foi dormir, patrão, eles veio aqui na favela cobrar essa parada. Só que aí me cobrou. Aí eles veio aqui, chamou cuidado, o cachorrão. Que tem um lock aí. Pera aí. Chamou o cachorrão de moleque e tudo mais. Aí, só que tem um porém. Atende o cara lá pra baixo, pô. Ele tá querendo fazer comida. A comida é o caralho. Vai, desce, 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 desce,
Só que tem um porém, o Pator Caveira. O motoclube cortou o vínculo de munição. Foi por causa disso? Oi, eu acho tá, que tá, vou ligar pra isso aqui agora. Liguei. Eu acho que foi. Vínculo de munição, meu ovo, porra. Por causa de palhaçada. E o cara, por que, que o cara não se identificou? Que era do OMC? Não, foi o seguinte, ele falou que a gente tem que identificar por causa de tatuagem. Ah, eu vou, se ele viu, eu dou uma bala na cara dele aqui dentro, se ele falasse na minha cara, deixa ele ver. Deixa ele me falar aqui dentro. É porque aqui. Quando eu tô conversando no celular, eu fico mesmo. É, já mandei. Digo. Ele tá querendo marcar um encontro comigo pra mostrar um carro novo. Aí eu pedi pra ele vir aqui e mostrar o carro. E aí, o que vocês acham? Deixa ele vir aqui e mostrar, porra. Ah, então, mas ele quer que eu encontro lá. Vocês não querem ir pra pista e ver isso, não? Onde que você vai encontrar com ele? Chega lá, vocês estouram eles. Se for alguma emboscada, vocês estouram eles. E aonde que é isso? Vou encontrar com ele na praça. Aí, fodeu. Porra, lá na praça? Não, né, velho? Vou encontrar com ele lá. Você acha que ele vai fazer alguma coisa comigo lá? Lógico que não. Se tiver alguma coisa, ele não vai fazer comigo lá, não, pô. Ele vai me levar, ó. Então vamos fazer isso. Mas se você quiser, eu faço alguma coisa na praça. Vocês ficam atrás ali, atrás do flequinho da praça. A gente vai pegar um carro fechado, tá ligado? Isso, fica me fitando. E você? Mas como é que a gente vai saber onde que ele vai? Bato o rádio, irmão. Se for alguma coisa acontecer comigo, eu bato o rádio. Demorou, então. Então vamos, ó, então pode pegar fuzil lá aí, que se foda. Não, fuzil não, vai de pistola. VT. Já que dá tiro de dedo. Pegar os caras aí também, só pra falar que vai, a gente vai no lugar. Passar meu fuzil aqui. É, eles vão. Quem vai estourar? Por que que ia falar de tiro, vocês aparecem? Cara, eles vêm de uma vez, velho. Caralho. Escutamos estourar, mano. Falou de tiro, esses caras. Vocês vão ser estourados daqui a pouco. Vou trocar de roupa enquanto com vocês. Vou lá buscar meu carro. Dá uma carona ali, Di. Bora lá. Tá, é o seguinte, ô pagodeiro. Você tem um carro escuro lá e bom? Ah, tem aquele lance. Quatro lugares? Não tem um lance. Pega lá então. Bora lá. Vai lá. E aí, vai ter que ter outro carro aí também. Vambora. Ele vai se encontrar com o novo líder lá do motoclube, né? Tá tendo treta aí. Teve uma tretinha. Lembra do vídeo de ontem? Que no finalzinho o cachorrão foi abordar o cara, falei pra dar um tiro? É porque a gente tem um código aqui entre nós aqui, que, tá ligado? MC, os caras. Que os caras tem que se identificar. Se ele não se identificar, mano, ele toma bala, velho. Não tem o que fazer. Tá negando apagar as paradas, porra. Não tem o que fazer, não. O que que tem aí? Tem, no Vanilla tem. Agora... Tem gente aí no Vanilla? É, no Vanilla tem dois. Tá. Agora eu tô indo de hoje, já tô vendo daqui o carro lá na praça. Tá, mas espera a gente chegar primeiro, calma. A gente vai ficar na posição boa. Né? Na praça de boa. Vai reto aí, tá ligado? Por aí acho que é melhor, é reto por cima. Ali na ponte, porra. E pro Vanilla pela ponte? É pra trás. É, caralho, pela ponte ali, vai lá. Tem uma ponte que fica em cima do Vanilla, mano. Espera mais um pouco, a gente tá com a chave. Não tem uma ponte que fica em cima do Vanilla? Dá pra ver lá, porra. Aí. Tá, você pode ir lá pra praça agora, pode ir pra praça. Ele me ligou. É, ele vai mostrar um carro aí, ele falou que pra eu de S1000 e tal, ver se a S1000 acompanha o carro. Nós estamos no hospital ainda. Ah, entendi. Então você vai testar um carro com ele. Então eu vou testar um carro com ele. Até o momento tá suave, tá? Um bagulho tá, de... tá. Busca aí, Gold. Aquela tá bom, pô, tô indo, tô só no baú aqui, eu vou só pegar. Passa direto, moto, passa direto, moto. A gente fica, Pode ir lá pra praça? Pode. Tá, a gente até viu o carro já. Já vi um carro preto ali, vidrado. Mano. Passa lá na praça de novo, acho devagar você. A moto fica aí. Quer que eu pegue a lambuja? Ô, irmão, passa na mão certa, tá ligado? Vai disfarçado. Tá falando com ele. Arruma a moto, o carro dentro, vai ele. Aparentemente ele vai bater um racha com um Chevette e um S1000. Você quer que eu pegue a lambuja colorida? Parece um Chevette ali, um Monza, não, sei não lá. Mustang, não? Não, Chevette lá. Boa Lamborghini. Para na no sinal, para. Aqui eu tô vendo já. Deixa eu pegar o celular, fica aí. Porra, essa cabeça de crocodilo do caralho, não dá pra me ver não. Tá que pariu. O que que o Liminha tá fazendo aqui? Tu vai estar pagando um aqui dentro, velho? Ui, as ideias. Porra, tá toda hora baixando essa cabeça. Tá arrancando. Calma. Ô patrão, quer que eu pegue? Baixa o vidro aí, porra. Tem alguém no carro com você? Bate o rádio. Cadê? Tem. Tá eu e o. Não, quer que eu pegue? Caveira, porra. Não. Vai atrás, desculpa, porra. Vai. Alguém com você, galera? Finge que você tá falando com alguém da favela.
Porra, caveira é foda, ele não responde, arrombado. Vai lá, porra! Atrás do cara ou pra prata? É, mano, o cara não foi pra cima! Quer que eu acelere a lama já aqui? Vou atrás. Continua, continua atrás! Quase tá perseguindo a lama. O caveira não tá respondendo, porra! É que nem será que ele foi? Ele tá batendo no rádio? Vou falar em código com ele, ó. Caveira, tá de boa? Dá dois toques no rádio. Ele deu três, isso significa o quê? Quer dizer que tá dando merda, porra. Eu não entendi essa não. De novo. Se tiver dando merda, dá várias vezes. Deu duas vezes ele? Sim. Então tá de boa. Vamos ver. Então que ele é meio burro, né, velho? Eu já perdi. Qual que é a visão aí, rapaziada? Qual que é a visão? Tá parado na tua mão. Caveira, você tá na base dos caras, bate 300 vezes aí. Vanilla. Eu tô indo Vanilla lá. Tá no Rio de Janeiro? São Paulo? Tá na casa que pegou fogo? Ele tá em São Paulo, será? Não, eu não bateu nenhum raio. Eu tô indo tá lá pro suave, Vanilla. Tá suave, tá suave. Puta que pariu, hein? É, tá suave. Tá. Então o quê? Pra ir embora ou tá de boa? Fica por aí. Tá. Daí aonde? É, sem falar pelo menos mais ou menos onde você tá, que eu não faço ideia. Assim que é bom, vai, vambora. Assim que é bom, é normal, ele é. A gente assim de, mesmo. Sei lá, a gente descobre. E se ele é assim mesmo, é assim mesmo. Que tava suado. É, fala isso, os caras mandaram ligar. É, isso aqui me quebra agora, hein. A gente vai ter que achar esse porra aí, né? Ó, tem um carro preto ali, ó. Aonde? Fala aí. Porra, vai te ferrar, porra. Não, vai te ferrar não, o Braia tá algemado lá e foto da MC lá. Aonde? MC? É. Tá algemado aonde? Tá na base, a boa. Tá na base do MC lá, ele tá algemado lá. Puta que pariu, mano. Ele entrou pra saber se você tava lá, velho. Meu Deus, muito burro. Porra, o que que aconteceu? Que você sumiu, velho? Cara, eu tenho que te contar. Você tá de boa, né? Tá, e aí, o cara lá dentro? Só ligar e falar que é o nosso. Tô falando com ele aqui, tô falando com ele aqui. Aí vai ficar meio... Puta que pariu, mano. Não vai ninguém lá na frente. Pô, dá raiva isso, cara. Pra que que sai do rádio, mano? Deu o Braia pra mim aqui, velho. Não, você tá. Toma cuidado, velho. Ele falou que não era pra entrar, meu Deus. Mas sabe como é que ele é emocionado? Tem que acabar assistindo. Cara, minha caveira é foda, né? Sai do rádio. Ah, pronto, tá, pegou o cara. Puta que pariu, velho. Caralho, eu ia invadir lá, porra, a porra do moto. Ali na favela dos verdes agora. Caveira, manda essa loja no grupo pra gente tá desenvolvendo. Deixa o Braia. Pera aí, eu tô conversando com ele aqui pra liberar o Braia, velho. Ô, Vampira, e o outro mano aí, sai de perto dessa loja aí, os caras vindo ali na porta da negócio da base dele, vai dar. Tá aí, você tá onde, mano? Porra, fala! Eu tava na loja de roupa, rapaz. Você tá onde, carai? Caveira? Ah, não dá, velho. Porra, não dá, velho, não dá. Caveira deve ter algum problema, alguma coisa, mano. Ele falou que vai entregar o Braia pra ele, o Braia tava... Eita, meu peão foi pra casa. Cara, tá comigo aqui, mano. Ele não quer que você saiba onde é que a gente tá conversando, mano. Puta que pariu. Aí, é foda. Se eu achar onde tá, eu vou pucar todo mundo. A gente já tá uns dias aí procurando se tá o comprador aí, certo? Da galinha. Da galinha, sim. Tá osso, tem um monte de galinha aí. Daqui a pouco eu vou... Tanto que eu vou estar de alpiste pra eles, tá osso, hein? Já não tem nem lucro. Mas seguinte, eu achei aí o cara que compra. Você achou o cara que compra as galinhas? Achei. Aí sim, hein? Só que é o seguinte, eu não quero que ninguém saiba, só tô passando pra você aí. Não, tá de boa, tá de boa. Aí dá pra deixar isso certo aí. Eu quero falar isso, eu queria falar isso com você e com o Caveira, entendeu? Eu levo vocês lá, então, o cara. Não, então tá de boa, deixa o Caveira aparecer aí. Acho que fechou. Ele tava falando lá com o cara do motoclube. Eu vou voltar a falar. Fechou, tá tranquilo. Foi fácil de achar? Fácil? Danado aí, mano. É. Eu também saí pra procurar o pai, mas tá difícil também. Não consegui achar. Galera toda aí procurando, entendeu? Entendi. Aquilo, uma hora tinha que achar, né? Tá de boa. Se achou, vai ficar 3 semanas sem precisar de farmar, tá de boa. Oi, sim. Pô, quem acha é. Livre. Ninguém sabia dessa, mas achou é isso. Então. 3 semaninhas de boa. Vambora. Achou onde que vende aquelas galinhas desgramadas? Que bom. Porque não adianta roubar e não vender as galinhas, senão elas morrem, velho. Tá de boa. Eu tô até com uma ideia boa aqui também. Depois a gente deixa a caveira aparecer aí. É mesmo, né? Cadê a caveira? A caveira falou pra nós vir pra favela. Sim, daqui a pouco ele tá aí, Aê, pô. Cara, irmão, é o seguinte. Ah. Foi dar uma olhada no baú ali, tá ligado? Sim.
Cara, tinha um bagulho fedendo demais. Quando eu abro ali aquela sacola, velho. Nossa, aquela porrada de galinha fedorenta ali, irmão. Botaram galinha no baú, porra. E aí, mano? Tem que vender. Vamos vender essa merda aí. Tá, mas e aí? Vamos lá pegar a galinha, mas o que que deu lá? Você foi falar com o cara do motoclube? Cara, então... A gente tava conversando na moral... Aí no meio da conversa ele tinha falado pra mim assim, ó, Caveira, pra evitar conflitos maiores, os caras não vão mais na sua favela. Entendi. Mas não cortou o vinho. O que o menor tá batendo na árvore? Mas que idiota, vou dar um tiro na cabeça dele, essa porra. Por que ele tá dando um tiro? Não sei, é idiota, tá vendo? É doido. Será que quer tirar a manga do pé, alguma coisa? Não sei lá, mano. Sei que se ele errar esse soco e vir meu, eu vou dar uma bala no pé dele já. Deixa ele. Vamos continuar então. Aí ele falou comigo que é pra evitar o conflito, né? Já que tem alguns membros picuados com outros membros, vamos evitar conflito. Aí a gente mesmo ia buscar as encomendas lá. Só que no meio do caminho, mano, o Brian foi atrás de mim, invadiu o motoclube, velho. Meu Deus do céu. Aí os caras sequestrou ele. Ah, mano, deu mó B.O. Sua sombra é meio emocionado, né não? Ah, completamente. Totalmente contrário de mim, né, irmão? Sempre aí, tá uma merdinha, né? Ah, é foda. Falei pro polimero menor, né, velho? Ele, não, de boa, não vou fazer nada, não. Ele vai pegar o menor e trazer aqui pra nós. Aí eu bati no rádio onde é que eu tava, o Jota não entendeu legal. E desesperou, falou, que isso, Caveira? Você tá mandando a Loki que nós tá trocando ideia e tal? Falei, calma, mano, calma. Ah, mas os seus moleque é emocionado e tal. Aí ele começou a ficar muito nervoso, né, falando que a favela tá agindo de uma forma diferente. Questionou sua postura também. A minha? O que ele já veio viu fazendo? Ah, irmão, acho que, sei lá. Entendi. Aí ele foi. Mano, ficou nervoso. Aí depois a gente foi se encontrar no estádio de futebol da BCD. Aí a gente foi lá no estádio, ficou lá esperando eles entregar o Brian. E era, entregou o Brian, entregou as armas do Brian, tudo. Entendi. Veio o motoca pra caralho no rolê, tá ligado? Já tava meio organizado mesmo. Aí basicamente isso. Pode teve crer. Uns mano que foi pra rua e se machucou. Então é o seguinte, cortou e tal, eles não vão vender a parada, as balas. Não, aí no finalmente ele falou comigo, não vendemos mais nada pra vocês. De boa então. Aí eu, então, carequinha. Se eles têm casa aqui, todos tiram a casa daqui, sabe, né? Comecei a fazer isso hoje, tá. Você já leu minha mente. Expulsei um ali agora. Fiz pra eu acho que é dois caras que ele botou aí pra teste. É eles mesmo. É você expulsou esses dois? Aham. Tá. Eu sei que o advogado tem casa pra lá. Eu vou mandar ele tirar tudo dali, que é parceiro deles, que eu tô ligado. É, e aí que tá. Cheguei. Agora que tá. Esse advogado aí, ele ainda quer vender pra nós. Ah, então. Deixa eu ver. Entendeu? Entendi. Pegou a visão, você tá. Pegou. Vamos pegar essas galinhas aí. Isso tudo? Eita porra, hein? Caralho. Começa a sambar, vai, vai. Bora, samba, bora, samba. Quem é parador, bora. Parador, quer ver, ó? Hoje samba é aí, ó. Aí, caralho, aí, ó. Hoje é dia aí, dele. Ó. Viu até o ritmo que eu tava fazendo, né, cara? Caralho. Hoje é o dia dele. Hoje é o dia dele. É hoje o dia dele? É hoje o dia dele de outros dois. Ai, aí sim, hein? Eu tava pensando em subir o colorido, certo? Só que o colorido, mão nervosa, me acertou, arrancou minha boina e meu óculos. Nossa. Você lembra do último que fez isso, né? Olha ele aí, ó. Chica a mão aí. Fez merda, né? Deixa eu ver suas unhas aí, vai. Não, unhas. Bora, quero ver suas unhas. Tá que eu tô falando. Aí. Tá. Então, beleza. Foi com qual mão que você me acertou? Qual é a mão que você me acertou? Mano, é essa aqui, ó, do braço. Qual, da direita ou da esquerda? Ou mais em cima aqui? Aonde você me acertou? Aqui? Qual? Tá rindo? Tu tira e tá rindo? Não, rindo de nervoso. Qual? Qual é a mão que você não usa muito? Esquerda? Qual é a mão? Então? Essa daqui? Vai doer, vai. Aí, ó. Vai doer. Ah, o colorido. Você tem sorte demais, vagabundo. Boa. Vou estourar sua mão, eu preciso que você atira pra mim, cara. Já vai aquecendo a perna que vocês vão pular de um lugar muito alto. E se morrer, morreu. Fica esperto. É isso. Irmão, a gente tem que vender rápido, a galinha tá ficando rosa. Meu Deus, que tá isso, cara? Você não alimentou a galinha não, pô? Traz uma placa aí, traz uma placa. Aí não vai botar.
Vambora que a galinha tá ficando podre, mano. A galinha passa tá ficando podre. Vender a galinha, pô. Passa pra mim as galinhas, quem tiver aí. E o resto guarda no carro aí se cabe mais. Ué, mas calma aí, você não falou que ia botar uma placa no carro, mula? Eu sei, pode placa. Mas não vai botar galinha não, caralho. Tem placa aí, Mondrag. Tá aqui. Ô, é meu, bota. Que bosta, vai ter que levar o carro limpo. Fala, ô Soneca, é, vigia a favela aí, Soneca. Eu sei que você é um cara bom pra vigiar. Patrão, deixa comigo, nunca dormi no podre. Eu pode crer. É o seguinte, é pra manter a privacidade do local. Quando a gente parar pra falar pra vocês parar, não é pra seguir. Entendeu? Só o carro preto que vai vender, entendeu? Vocês vão ficar tudo de atenção, tá ligado? Esse local, só nós vamos saber porque dá pra ganhar um dinheiro bom com essa galinha. Pessoal que roubar a galinha e quiser vender pra nós, tá ligado? A gente vai botar um valor certo. Não compra galinha, hein? Não compra galinha. Nós vai ser o maior vendedor de galinha, mano. Ladrão de galinha agora. Bah, é nosso nível, né? É nosso nível, cara. É, isso aí, boa. É isso aí. Vambora, pô. Descobrir agora quanto vai dar esse dinheiro todo aí. Isso aí. Bora, bora. Vamos lá, ladrões de galinha! Meu Deus do céu, por que a gente insiste? Não, tem dinheiro, cara. De madeira ou de ferro? Toda hora eu questiono. É, tudo isso aqui dinheiro, é um investimento, mano. A gente tem dinheiro. Esse cara aí. Ô, Toninho. Ô, gente, mas quem é que tá dirigindo esse carro aí, hein? Pelo amor de Deus. Ponte de madeira ou ferro? Cadê? Quem falou esse demônio? Foi você ou o cachorro? Foi o Madrake. Você quer ditar o meu ritmo agora ou seu... Não, que ele cara, falou, eu vi. Tá freando aí eu bato aí e morro. Vai devagar, você. Quem tá dirigindo esse carro? Olha que demônio! A audácia desse demônio! Imagina na frente pra dar o limpo primeiro. Passa aí. Gente, não é corrida? Vai na frente que vocês vão bater mesmo, pô. É. Espero muito que vocês tenham um kit, porque se quebrar vocês vão estar na. O menino que não tá aqui não, cara. Sou piloto, cara. Me respeita. De boa. Quem que é Dominique? Eu não faço ideia. Se não me engano, ela aperta. Então quer dizer que você conseguiu. Não, pode crer. Pode crer, irmão, lá em cima perto do banco. Pode crer, tá certo. Tá aqui não, pega. Por onde você tá indo? Vampira... É ali mais ou menos, não é? Perto do banco central ali? Na verdade, mano, os caras são meio animais. Pode crer. Tá, por quê? Porque a gente rouba a galinha, quase a gente atravessa perto da rua lá, já enquanto o vendedor. Cara, é o seguinte, a gente não pode revelar onde que é o local, tá ligado, velho? A gente vai lá porque, né, tem aquele metagame. Então quando a gente for lá pra vender a galinha, a gente vai, eu vou ter que deixar um jeito diferente pra vocês, tá ligado? Pra deixar aquilo lá bem, tá ligado? Pra ninguém saber onde que é, mano. Porque senão os caras fazem metagame, vai lá e começa a vender. Meu Deus. Parabéns. Tirou fininho, exatamente. É. Ué, gente, mas eu não sei, pra mim ele meio que dançou um pagode o carro, mas tá de boa. É mesmo? Mas pra mim não bate. Então eu vou dar uma embaçada na imagem, tá ligado? Quando a gente for começar a vender a galinha aí. Pra ninguém saber onde que é. É o seguinte, vocês vão ficar aí de prontidão. Na hora que a gente falar que tá precisando de ajuda, vocês vão virar à direita no viaduto e meter o pé e eu vou mandar logo pra vocês, tá? Sentido próprio galinheiro ali. Entendeu? Pegou a visão? Pegado. Algum de vocês tá no grupo aí, não tá? Sim, eu tô no grupo. Então é isso, atenção total, hein? É virar à direita e meter o pé enquanto não vê a Loki, tá ligado? Viu? Enquanto a Loki não chegar, vocês pegam a direita e metem o pé. Sentido, tá senhor? Acima, sentido? Tá ligado? Sentido. Aê, cara. Porra. Espera aí, um olha o outro aí, hein? Tem condição, velho. Olha aqui, ó, o carro chegando. Pode vir, irmão. Vai lá pro farol lá. Vai pro farol. Escutou? Sim. Tá. Nós ouvimos. Boa. Toma conta aí, ô aspirante, o moleque novo. Qualquer merda que der aí, a culpa é tua, hein. Tô aqui. É o vagabundo aqui, né? Pode crer. Você é mó safado, trabalha pros caras e compra o bagulho, velho. Fica se escondendo aí. Pariu, cê irmão. É bandido igual nós, cachorro. Você tá longe, hein, vagabundo, pra te achar, hein. Eu vou fazer esse ponto. Pra caramba. Puta que pariu, velho. Deixa eu vender umas galinhas pra esse arrombado aqui. É, ele tá me passando aqui. Você vai dando as galinhas a ele, tá ligado? Ele tá dando dinheiro aqui. A direita aí, tio. Deixa eu pegando aqui, tô vendendo umas galinhas. Deixa eu ver quanto que já. 33 mil. Caralho, isso vai dar dinheiro, hein, velho. Vou vender galinha pra esse trouxa aqui, irmão. Pronto, aí, fica véio. Com essa caixa aí, já é? Deixa eu vender a galinha aqui. Vou buscar aqui. Mais no carro, hein. Tá, ele tá me dando dinheiro por enquanto aqui. Vambora. Aqui tá dando uma maior postura aqui, patrão. Isso aí, manda manter a postura aí, velho. Começa a fazer um polichinelo. Você não sabe, tá todo mundo malhando aqui. Cara, é o seguinte, mano. Eu tenho que deixar só essa câmera pra ninguém saber de que é isso aqui, cara. Nossa, é muito escondido essa porra aqui, velho. Não tem como, velho.
Não, que segunda-feira não, eu passei perto, eu acho, mano. Não sei, assim, não sei. Joe, eu não acredito que você é muito pilantra, velho. Você trabalha cara... Ele trabalha lá com o cara, velho. Ele trabalha com o cara e comprou uma galinha roubada, né? Pode crer, velho. O tiozão fica lá na entrada, na portaria. Pode crer, que palhaço, velho. Sebastião, o nome gente dele. Boa, gente boa, tá dando enganada pra nós. Não, safado, é isso. Vendeu tudo? Uhum. Vai. Pode crer, deixa pode falar, crer. Joe, qualquer coisa você muda esse local aí, você tá entendendo, né? Sim. Muda esse local aí, Joe. Não se esconde de novo, não. Cadê? Você tá com dinheiro aí, ô caveira? Moleque, deu uma grana do caralho, velho. Ai, velho, Deus, que pariu. É isso, muito obrigado, irmão. É o seguinte, aí. A gente vai roubar mais lá, tá ligado? Véio? A gente vai roubar mais lá. A gente vai chegar lá, teu careca burro. Como é que tá de galinha lá, cuzão? Demorou. Você vai estar lá. Como é que tá de galinha lá? Pergunta esse velho aí que ele não tá me escutando. Quantas galinhas tem lá ainda pra gente roubar lá, rapaziada? Alguém? Caralho, isso tudo aí, ó. Caramba, sinistro, hein, velho. Pode crer. Vambora. Daqui a pouco a gente vende mais esse trouxa aqui. Já sabe o seguinte. Galera, é o seguinte, eu vou dar um cortezinho aqui pra sair do local, tá ligado? Pra ninguém ver onde que é e já volto, né? Calma aí. Fala, rapaziada. Tamo aqui no posto 18. Pode vir. Vou fazer a escolta aqui. Onde? Posto 18, já tá. Que bonito, parece até que é só organizado, não parece? Parece até que é bem organizado esses aí, hein, ó. Porra! Hoje vai ser 3x2 pro Flamengo, cara, confia. Boa. Hoje? Mas hoje tem jogo do Flamengo? Hoje? Não é hoje não, Joe. Não, hoje que acho isso? Que já foi. Já passou? Já foi 5x0, já está aí boiando. Puta que pariu. Pode crer. Cuidado dessa estrada aqui, que vocês são bração, vocês vão bater, velho. Essa estrada aqui é o cão, filho. Essa estrada aqui eu já bati uma vez. Ih, eu também. Você caiu aquele dia, foi engraçado. Vamos de moleque lixo, ó. Alguém vai cair. Se frear é mito. Hã? Se frear é mito. Ah. Se frear é mito, velho. Aí, ó, essa curva aqui, tá ligado? Entendi. O cara que chamou, ele tá eles vão cair, velho. Se frear, e é GG. Pô, de menos eu ter jogado. Ó, que moleque lixo, velho. Beleza. Frear moto, mula. Isso aqui não é rally, não, trouxa. Os caras estão se batendo aqui, então. Acha que é rally dos sertões, isso aqui. Puta que pariu, velho. É muito burro, cara. Ele machucou? Machucou, ele não levanta mais, não, porra. Ô, precisamos de ajuda aqui. Help aqui, né? Onde? É, como é que eu vou fazer isso aqui, irmão? Vou mandar a localização no grupo. Dá, aí, manda aí, velho. Tiro? Aonde? Tiro próximo à barragem, beleza? Tá. Ou eu e o Soneca não estamos no grupo, não. Nós tá aqui na ponta da porta de ferro. Tá, mas segue alguns pessoal que vai vir pra cá. Segue aí. Tá indo já. Tá vindo, vambora. Porque é o seguinte, nós não tá com ninguém, nós vem muito rápido. Já peguei as coisas dele, vambora. Até que chamar o médico pra ele aí, mano. Tá com dinheiro aqui, velho. Pera aí, não vai. Chama o médico pra ele. Onde? Já mandei pros caras aí, mano. Tinha ninguém pedindo isso, velho. Adiciona ela aí, padrão, no grupo. Daqui a pouco eu adiciono, mano. Deixa, pode ir, os caras já estão lá. Pode ir pro ponto de ferro. Cara, não tem condição, mano. Ah, mula. Mula não freou, não. Só isso. Opa, aí, é tu? Oi. Lança preto? Tu, não, tô de L. As vaquinhas ali, cuidado. Onde? As vaquinhas acabou de sair indo em direção São Paulo. Se tiver como roubar galinha, não pode roubar, que é bom, hein? Rapaziada. Deu pra ver. Pega a visão, acelera. Acelera aí pra favela aí, porque tem o L da PF aqui atrás, viu? Da gente. Atrás de quem? Da gente. Atrás de nós. Oxi. E emendo pra ir, né? Tá de L. Entra na rádio. Ah, vocês estão de L. Pode crer, tá pra nós. Pegar o fuzil aqui rápido. Vai pra favela que a gente. Já tô de fuzil já. Passa tudo pra mim aí que eu vou lá buscar um fuzil. Não, posso ficar aí. Aonde? Que estão caídos? Cachorro morto. Em sentido ponte de ferro aqui. Pode sentido São Paulo aqui. Porra. Vai lá, guarda o dinheiro. Merda, velho. Tira a porra do capacete, mano. O patrão tá com um cara estranho na entrada da favela lá. Corre. Olha o capacete, caralho. Quem é tu, irmão? Ele tá tentando te abater, ô pai. Quem é tu? Mas não vai conseguir. Que? Que vocês queriam rajar, então... Juris Clay, quem é tu, irmão? Você mora aqui? Volta a favela aqui rapidão pra nós ajudar o cachorrão lá. Não dá, porra. Ele tá atrás de nós, né? Pousar aí praticamente... Aonde que tá o cachorrão? Saindo da ponte. Sai da ponte. Vira de direita, irmão. Vem sentido como se fosse lá. Foi polícia? Fora, rapaziada. Foi polícia. Tô com os dois rendidos aqui na minha frente, irmão. Tô indo. Tá com a mira na cara deles?
Na cara dele, patrão. Tá, tá, fica, eu tô indo, Para o local, o Madrag. É, na saída da fonte de ferro na direita. Isso, ah, tá na saída aqui agora. Calma, calma, chega lá e já rende. Rende os dois, fica aí, que coisa rendida. Boa, caralho. Qual é, PH? PH, vai com ele ponto. Correndo, vai com ele ponto. Eu vou chegar, você vai ter que embarcar e vambora. É que precisa de dois atiradores. Puta que pariu! A zebrinha acabou de chegar no estado, hein? A zebrinha fumaçou. Fumaçou? Fumaçou. Boa, caralho, cara, você desviou na hora, hein, filho? Não, gema. Tá que pariu, velho. Sentido. Não tem algema, irmão. Pode ficar de boa. Ô, Caveira, você tá ouvindo? Traz algema, traz algema e capuz. Já, peguei. Porra, vai ser foda, não vai precisar não. No caminho, não vai precisar não, só vem. Tá enguiçado aí, mano, eles vão estar a pé, viu? De boa, já sei. É na rua da outra ponte de ferro. Meu filho da mãe, que porra de carro é esse, velho? Tá, já tá chegando, tá no final da ponte aqui já. Não vai chegar focando? Não, pô, o cara tá rendido. Chegando aí no bagulho aí, mano. Os dois policiais tá rendido, né? Sim. De boa. Principal, vou sair ali em cima, ali em cima. O que é principal aqui? Não, porra, atrás, caralho. Da ponte de ferro, desceu, sobe pra principal. Sentido avenida, é isso, reto aí. Uma rodovia, mano. Pega pra... Tô ligado, tá vendo. É do minerador. Parei. Antes do minerador, bem antes. Aí, parei. Ô, cheguei. Ah, foi. Não é bom mandar os policiais dizer que... É próximo da mineradora, então, né? Vou fazer, calma. Antes do minerador, mano. Do lado aqui da ponte de ferro, praticamente. Ô, Rotan, a parada é o seguinte, irmão. Lentamente desequipa as armas e vai botar tudo no chão. Vai. Rápido. Não mete o louco, não. Tira um na mão na cabeça e faz isso. Vai. A polícia. Isso. Cadê? Outra viatura aqui. Parou. Vê se... Aí, embaixo aí, ó. Fudeu. Fala no rádio pra eles voltar aqui. Fala no rádio, senão vocês vão morrer. Fala. A viatura parou. Eu não tô na frente. Eles vão tomar. Eles sabem que vocês estão aqui. A viatura posso parou, na mano. Posso estar na rádio? Eles vão pedir QR, rapaziada. Tem que tomar tudo isso. Ele é nosso. Eles vão pedir QR. Pegou as coisas já? Vou fazer um chamado pra polícia falando que a gente fez dois policiais de refém. Pô, pega a visão. Nada, então. Não, pega a visão. Isso. Falou no rádio já? Continua. Manda vir aqui. Mandei. Fala que é refém, usou policial, eles não mandam. Manda vir aqui. Ó, a viatura tá lá na ponte vermelha. Tá vindo em direção. Tá, ele falou, passou o rádio pra eles virem aqui. Não emociona não, tropa. Fala pra ele sair com a mão na cabeça. Não emociona também. Não, foi rendido aqui. Fala pra ele sair com a mão na cabeça. Manda, ó. Já tá com a mão na cabeça. Se eles atirar, avisa. Vai, mão na cabeça. Tira a arma da mão. Vocês já passaram o rádio já pra outras viaturas. Vocês vão fazer o seguinte, hein? Vai lá junto lá, fica lá. Do lado do minerador, vai lá. Tá ligado? Vai lá do lado, vai, pô. Tipo assim, você tá saindo do Espírito Santo, tá ligado? Isso aqui já tem que pôr a arma já. Caveira, vem, caralho, tá? Tô chegando. Quatro rendidos aqui já. Tá, a parada é o seguinte. Novamente, os quatro. Desequipa as armas e tira tudo, vai. Tira as armas e bota no chão. Todas as armas, vai. Não mete louco não, hein? Todo mundo monta a arma aí. Eu tô jogando no chão? Joga no chão, tudo. Vou olhar o perímetro. Que eu vou verificar, hein. Deixa a viatura aí fechada aí. Como é que joga? Bota no chão. Vou colocar a viatura como barreira. Não vai, mano. Se tiver metendo no lugar, vai revistar aí no bagulho, hein. Isso daí, mano. Não sei como que vocês vão fazer isso aí. Vai pedindo, pede pro L. Pro L descer, que a gente fica com total vantagem pra vocês. O L tá no alto deles ainda? Tá. O L deles tá voando. É o seguinte, cadê o cara que passou o rádio aí? Cadê o cara? Ele ali, ó. Quem foi que passou o rádio? Vai mandando a visão. Quem mandou? Quem passou o rádio? Fala, galera. Agora você vai falar pro L de vocês baixar lá na base deles. Pode mandar. Ó, pega a rodovia, dá aí pra ponte. Vocês abaixaram ela na base de vocês. Não tem nada. Limpa o rádio. Na base de vocês. Virou a esquerda. Já é, já é. Do lixão. Eu virei a direita ainda. Fala que isso aí é uma ordem. Não. Tá. Mineração, barragem. E tem gente olhando eles, tá? Não, você quer me fuder, pô. Você vai sair da ponte normal, como você faz qualquer rota de sair da ponte, só vem. Virei direita e subi. Não, nada de subir. Vem normal. Como se fosse indo pra cidade, tá ligado? Vem. Como se fosse sentido mineração, patrão. O que aconteceu, polícia? Não, nada não. Ah, tá. Achei que vocês queriam falar alguma coisa. Aí vistou os quatro ali? Tá todo mundo limpo? Já. Eles tá metendo louco, tinha bereta ainda e não queria jogar. Ah, entendi, né? Quer achar o valentão aí, né? Só segura, irmão. Pensando aqui, irmão. Vocês quatro fizeram porra, tá fazendo merda, hein? Porra. Tô em frente à mineração. Só vem.
Vamos ver o que, que caveira vão decidir aqui, mano. Porque eu não sei, mano. O que, que a gente vai fazer com esses idiotas, mano? Meu Deus do céu. Frente mesmo? E o L? Já desceu o L? Já desceu? Pergunta no rádio. Já desceram o L já? Hã? Tá jogando a caveira. Tá bom, permaneça pousando. Tá pousado já, doutor. Aonde que eles pousaram? Lá no L. No L ponto. Lá no L ponto. Checa lá. Falou que pousou lá. Checa. O L é da onde? O, cheque, L, o L, eu não sei, ele falou que era, acho que é da Rotan. Não sei, verifica aí, não sei não. Pô, essa localização. Pergunta aí, pede pra ele falar aí, mandou, é certo. Qual era a equipe que tava no alto aí de helicóptero? PRF. PRF, PRF. Tá na minha. Tá na onde, ô caveira? É o L ponto da Rotan mesmo? Não, era PRF no alto. Pera aí. O negócio é o seguinte, agora. O que a gente vai fazer aqui, irmão? Pariu, velho. Quem é o superior de vocês aí? Quem que é o superior? Ah, qual que é a sua patente lá na polícia? Cabo. Cabo. Boa, tá bom? Cara. Porra, só tem soldado nessa merda. Tá. Qual que é a ocasião aí? Bateu de frente. Ô, inferno. Quem bateu? Bateram o QR aí, ô polícia? Bateu? Tinha um L no alto, já mandamos descer e desceram. Bateu o QR, mano? Fala. Responde, cabo. Ô, inferno. Fala, Joe! Eu não sei, eu acabei de... Vou matar ele, hein? Pô, você parece que você não tá preocupado, hein? Algum polícia fala comigo, eu vou matar ele, hein? Fala, aí. Deu QRR ou não? Pode falar com você? Fala. Então tá bom, e aí? Abateu o cara, o que que aconteceu? Explica aí. A gente tava indo pra QRU, o oficial não viu a moto, porque estava a 1000 por hora, né? Entendi. E acabou batendo. Tá, bateu a porra do QR. Você chamou apoio? Você chamou apoio? Fala rápido, chamou apoio? Não chamou. O que é um L da PF que tá em cima? Já mandei pousar. É um super. Ô, polícia, é o seguinte, não. Você vai pegar esse rádio, você vai falar que você foi sequestrado, você tá em Palheto. Vai. Pega o rádio, sequestrou, levou nós pra Palheto. Fala no rádio, Joe, vai, Joe. Fala o cara que se comunica no rádio com eles, vai. Você sabe quem é, vai. Fala que você foi sequestrado e foi levado pra Palheto. Rio de Janeiro. Seguinte, a gente foi pra sequestrado e foi levado pra Palheto, Rio de Janeiro. É pra ficar de atenção, que é pra encontrar com nós lá. Fala aí. Fala, polícia. É pra encontrar eles no Palheto. Isso. Agora põe a mão na cabeça. Merda, velho, merda. Vou ter que algemar todo mundo aí. Afasta, vou ter que algemar todo mundo. Pode algemar. Merda. Tá que pariu, velho. Olha a merda que tá dando. Como é que ele fica? Ele foi atropelado, polícia? Você atirou nele, polícia? Ninguém atirou nele, né? Não deu tempo não, patrão. Rendi os dois antes. Que pariu! Boa. Quase que eu te algemei. Ô, não apita muito aí não, caralho, é pra ficar quieto. Merda! Tu tá rindo, porra? Tá rindo demais, hein, seu polícia? Merda! Isso aqui vai feder, hein? Quem foi que riu? Vai! Do meio. Eu acho que é o Dioclin aí. Parri não, caralho. Não precisa de esculacho, direito, né, porra. Não precisa da porra do esculacho, né? Não precisa, né? Atropelou e tá metendo louco. Deixa eu falar o seguinte. Merda. Você acha que eu não vou fazer uma dessa? Nossa, eu tô no ódio. Tá bom. O seguinte. Todo mundo sobe nas motos aí, velho. Fica só o carro. Merda, é o seguinte. Não vai ter que voltar lá pra barragem, todo mundo, velho. Não vai ter que se encontrar lá na barragem lá. Não tem jeito, não. Certo? Tá todo mundo ouvindo aí? Sim. Vai se encontrar na barragem. Vai. Tá no carro ali, fica no P1. Vai, todo mundo pra barragem. Vai. E nosso mano aí, pegou as coisas dele? Qual foi? Pegou. Pegou as coisas? Vamos pra barragem, nossa favela. Entra lá, ó. Entra lá, camarada. Entra lá, lobisomem. Entra lá no carro. Já ou quer que fique? É bait, mula. Tiro. Calma, porra. Fuzil. Tá suave. Todo mundo fazendo execução? Bora. Vai deixar. Pra barragem, mano. É, pô, se deixar eu entrar, eu vou. Vai pra barragem, tranquilo. Vamos barragem, vem. Não é pra ir pra barragem porra nenhuma, não, tá? Dá a volta aí. Pega uma esquerda, some da vista deles aí e dá a volta, velho. Tem que ser rápido, tira esses carros e moto da pista, velho. Vamos pela estrada de madeira lá. Vamos estrada de madeira e meter o pé, eu acho. Dá uma volta longe. Fica em cima aí, irmão. Se você ver alguma PF, alguma coisa, o bagulho é doido. Ai! Alguém caiu? Isso aí, velho.
Aí, na meu esquerda, Deus, aí, cara! Caiu. Nossa, ah. vai direto. Pode ir. Bora. Se vocês puderem marcar pra nós aí, que nós não é muito bom. Vou dar uma adiantada. Pode ir, mas só vai. Ali, a polícia não atirou no cara, hein? As ideias foi o seguinte ali, irmão. Nós tava voltando pra. Caralho, não, realmente não é bom não. Para. Para essa porra aí, mano. Deixa eu pegar aqui, mano. Tá, aqui tá tranquilo. Ai, caralho. Tá, sabe pegar aí? Te derrubei. Vambora. Meu Deus, velho. Não, eu não sou o melhor peão não, já assumo. O carro não acha que pegar a ponte de madeira é ruim, não, porque vai ter polícia no lado do rio, nós mandou os caras pra lá que é pra fazer. Ih, sim, mas vai pra ponte de madeira aí, vai pra favela. Você sair voando, passa com uma dor no braço aqui, então eu não sei se viu o cachorrão. O cachorrão caiu, mano. O cachorrão já tava e os caras foram cair meio que pra pescoço. Ele foi na prisão, tá ligado? Ele foi na prisão, na maldade. Aí, assim, pá. Aí nessas ideias os caras já fazem vindo correndo, diz que correndo já, mano, já mirei na arma dele, mas... Você já arrancou e falou, ó, caralho, boa. Já rendemos outro, já vi isso, os dois já. Se você matar, você ia morrer, irmão. Meio da rua. Pelo menos uma carimbada eu dei, tá bom. Ah, exato. Polícia deu risada, irmão. E jogou o pião pra cima lá da outra favela. É. Não sei se vocês vão acreditar muito não, mas tá de boa. Estragou esse carro, estragou tudo, viu? Essas motos, carro, troca cor, troca tudo. Vai guardar no dinheiro aí? Esse carro, bicho aqui, não pode jogar na pista tão cedo. Você já guardaram polícia, o dinheiro? Irmão. Ah, eu ia bater o patrão, mas aí eu pensei, eu queria, sei lá, tá ligado? Nós deixamos fazer alguma coisa e tirar um dinheiro do sistema em cima dessas vidas aí. Nós deixamos esses polícia, mas essas vidas não estão com os caras não. Lógico, mas não vai fazer isso. Da hora. Não vai fazer uma coisa muito boa aí, irmão. Só ter paciência. Ó, o L seguindo, ó. É. Caralho, parece até filme, pô. Olha aí, tem que ter paciência, mano. Não pode agir com emoção, não. A vontade era matar todo mundo, era, mas... Não era inteligente, tá ligado? Não. E outra, todos eles já tinham cal que tinha, tava sendo algemado. Aquele helicóptero já sabia que tava... A intenção não era matar eles, não. A intenção era fazer um dinheiro. Ô, mano, é pra ir pra Pão de Madeira. É pra sair o máximo da rua. Rio de Janeiro é onde que vai estar os caras sequestrados. Barragem. Se eles caíram no beijo, eles vão ficar na barragem. Mas por quê? Todos os policiais estão vivos, pô. Mas é isso que o patrão tá falando. Eu tô te falando, né? Eles vão falar assim, a gente ficou esculachado, apanhei, tô no vambora. Foi tá o ligado? Mínimo, pô, o cara riu ainda, idiota, porra. Foi o cara. Eu colei uma. Eu acho que aquela risadinha dele é se cagando inteiro. Será? Tá ligado? Ah, eu acho. Ele ficou uma risadinha de cagando mesmo. E com medo de nós, mano. Foi em choque, gente, com ódio, mano. É isso, pô. É isso. Caralho, vocês não entenderam, a gente prendeu os polícias. É lógico! Ai, que algemou policial, velho! Ele falou, não leva algema, não. Eu falei, que não leva, irmão, vou levar. É que eu tinha uma ideia de sequestrar, mas aí eu falei, tá. Não, pode sequestrar o polícia. Então, por isso. Eles trabalharam complica isso. Quem sabe um dia aí que eles tiveram. Tinha muita gente já sabendo aí da merda. Então, você vai ter que jogar esse carro em algum lugar aí. Eu vou tocar. Não, depois, quando tiver mais calma, tudo mais tranquilo, daqui uns dias. Você vai direto lá aguardar? O que é? Não, eu vou jogar ele no mar aqui, irmão. Pode chorar seguro. Já tem um lugar maneiro, já joguei uma vez. É mesmo? Me leva lá então. Então vai reto aí e vira direito. Deixa o mandraco. Tá, agora vira a esquerda aí. A parada é o seguinte, mano. A gente é melhor se a gente sair, tá ligado? Você tá até. Não, pra direita, pra direita. Nessa retona aí, tá ligado? Leve desconcentrado. Mas ela vai pular do carro, nós empurra. Então, é bom empurrar, velho, que pular é osso. Aí desmaiou. Tá com medo de machucar, cara? Aí, nessa reta aqui, só um pouquinho sua direita. Aí, exatamente, vai parar. Desmaiou no helicóptero. Bosta. Pronto, tá puxado o freio de mão. Quantos mil galinheiros deu? 3, 2, 1, vai. 1 milhão em quantos? Ei. Calma, 3, 2, 1. Aê, cara. Meu Deus do céu, tá mandando errado! Puta que pariu! Deu o puta Mike mil. Banco Central, mano. Você vendeu, Tony? Aí, nem pai. Deu 400 agora, mil. Agora eu acho que vai. Ah, vale a pena onde? Como não? Só falou de pistola. 2, 3. Metendo louco aí, meu parceiro. Só fazer a conta aí, ó. 3, 2, 1, vai. Acho que agora aí, vai. Eu acho que vai dar pena disso. Aí, foi. Ah, fazer o quê, né, mano? Aí, ó. Mas não explodiu, mas tá bom, deixa não ele lá. Cara. Bora. Ali, a gente sai até pra fazer uma parada e acontece outra. Cada merda, né? 4, não é? Só cara, acontece merda aqui. Eles estão gemados, velho. A gente prendeu o polícia e explodiu. A gente explodiu.
É, eu fui querer dar uma porrada. Tá sendo rendido, cala a boca, seu polícia. Parabéns aí pra ninguém, vem me ajudar aí, beleza? Obrigado aí. Ai, cara, eu vou voltar pra favela, guys. Já volto com vocês aí. Muito obrigado. Eu vou lá dentro pra ele não ficar solo, pô. Vamos ver. Vai lá, cachorro. Botou? Cuidado, cuidado, hein. Ah, daqui eu fico vendo, daqui dá pra ver. Cuidado. Sai daí, porra, vai morrer, burro. Ah, ele vai morrer, ó, se liga, mas que idiota, ó. Bora logo. Burro! 3! Ai, caralho, vai fazer não? Aê! Vai. Ih, vai pegar fogo, vai ficar andando aí igual idiota? Vai, pega! Pega! Aê, vambora. Vai, cachorro. Peguei 12 mil. Que isso, cara? Vai. Deu 20 mil já. Vambora. É o rodo, É o posto do rodo. Vamos na mulher cheia de cima. Qual? Bora, já mandei 12 mil aí. Mas se vira aí, tu é o P1, meu irmão? Se vira. Mas qual, porra? Porra, que merda, caralho. Vamos fazer então um ammunition que não seja muito difícil. Vai essa aí. Ah, eu faria. Vamos pra ammunition que é mais fácil, velho. A gente tá indo aqui, ó, só segue. Ah, é um desse carro aí, tá? É um desses carros aí que vai explodir agora. É, nós, essa aqui é mais difícil, tá ligado? Aí, vai lá. Vai vocês agora. Vai, bando de trouxa. Esse aí é o mais fácil que tem, não mete louco não, vai lá. Quem toca as coisas, hein? Tá aqui? Tá não? Calma aí. Passa pra ele. Passa pra ele aí. Vai dar merda, velho. Vai não. Se demorar muito, esse cara vai e volta, não decide, ó. Tá aqui, cachorrão. Junta aí o dinheiro aí, ó. Vai. Você é 9, se você explodiu, te dou 100 mil. Cadê, cara? Tá bom, cara? Tá indo não, tá bom. Ai, caralho. Tá. Caralho, o que? Tá com pressa? Aí. Cala a boca, Zé, seu trouxa. Principalmente passa. E o Zé também tem que dar um tiro em alguém hoje, hein, mano. Eu tô sem ar, tô só de ar. Se vira, irmão, dá um tiro de soco no cara, alguma coisa. Aí, ó, pra vocês aí, ó, carro. Eu vou velho, fazer você quebrar esse dedo seu, só arrombado, sabe, gente? Aí, ó. Mas o que você tá fazendo? Tá quebrando a porta do carro dos outros. Moleque tapado. Ih, rapaz, sirene! Calma, que a gente puxa. Ih, tá, porra! Opa! Deu ruim. Eles pararam, deixou o cara lá dentro, vambora! Fica aí dentro. Tô invadindo. Toca o pneu do cara e vem, porra! Vou ter que descer. Fora do carro, hein? Não, os caras desceram, vamos descer também. Meu Deus, velho. Vai ficar passando a porta, seu idiota? Caraca, decide, irmão. Você vai dropar. Vou dar um tiro na sua cabeça, rapaz. Vai descer. Então bora. Bora embora. Ué, mano, o que você tá fazendo, cara? O que a gente ia fazer? Vai, tem que ajudar o cara, mano. Tem que fazer, velho. Puta merda, já da primeira, mano. Não era pra focar, viado. Alguém já foi emocionado, deu um tiro. Você, BK. Ué, a gente vai ficar dando zica, mas... Tá da máquina de... Deixa eles lá, meu filho. E o cara lá dentro, tá inteiro ainda? Não sei. Qualquer coisa nós ajuda ele, tá ligado? Né? Mete o pé. Vai vir bem, meu. Calma. A gente vai ficar andando de carro pra puxar outras viaturas, tá ligado? Matei um. Vamos lá, pô. O que você tá fazendo por aqui, idiota? Matei um da direita aqui. Calma, de cima? Você quer dar tiro? Não, pode ser uma boa. Carioca, você é burro? Você tá aprendendo a dirigir agora? Não é, porra. Olha esse voltão que você tá dando, mano. Tá dando cobertura nenhuma pros caras, velho. Calma aí. Meu Deus, velho. Calma aí que carioca acho que aprendeu a dirigir hoje. Matei dois. Mas que a gente tá indo, calma. Matei todo mundo. Vamos lá, o cara matou todo mundo. Vai lá, idiota. Vai pegar porra aqui. Corre. Pega as coisas. Não. Ah, não dá, velho. Você é muito idiota, velho. Tá, é o seguinte, é o cara nosso, cadê ele? Um nosso morreu aqui, mano. Ô patrão, o PH voltou, passa a localização aí. Quem foi? A gente tá na muneixa aqui da... A muneixa aqui da praça, mano. Deu que é isso, cara? Vocês mataram os policiais pra quê? Quem foi o moço que atirou, velho? Ah, aí é osso, mano. O outro que atirou, mano. Aí é foda, cara. Só tem três policiais agora. Não foi nós, não.
Ele já tá preto aí, caralho. Sim, ele tá no chão, que é caralho. Deixa eu lá ver da bagunça que tá lá dentro, calma aí. Tá, morto, cara. Eu posso ir com você, cara? Eu sou muito bom de avaliador de copos. Sim, BKN. Tá que pariu. Sim, BKN, matou no geral, hein, mano. Vambora, tem caramba, ninguém, ninguém tinha catado nada. Eu já catei as coisas pros dois caras que tava no fundo. Que tava lá no fundo. Vambora, vambora, vambora. Ô, tá vendo? Para de rodear essa tapada. Só tapada, só tapada. Eu matei um, eu matei um. Eu quero qualquer um. Guarda florestal. Que adianta, mano? Caiu três nossos aqui, tem que chamar o médico. Vambora. Eu já catei duas coisas dele. A moto, ah, tá. Moto aí, ó. Vamos ter que levar. Eu vou cair! Meu Deus, cara! Cara, tem que me vencer, pelo amor de Deus, não dá, cara. Tem que me vencer. Tá uma coisa muito foda, irmão. Tá muito foda. Vambora, vambora, sai daqui, mano. Não dá, irmão. Você é muito foda. Ah, que isso, cara. A gente fez nada direito, já caiu os três ali, mano. Que isso, cara. Vai fazer o que agora? Agora é osso, né, mano? Quem foi afobado que deu tiro? Eu também não sei, quem foi essa porra que deu tiro? Pô, esse bucho é idiota, hein, mano? Pô, vou ligar pro médico aqui pra pegar eles aqui. Deixa eu ligar pro médico pra pegar aqueles idiotas de avó. O Zé nunca roubou lá, tacando na fogueira, velho. Esse é o elenco da mamadinha. Te vira, Zé. Você vai pegar esse troço aí, hein? Pega o dinheiro todo. Zé, você vai virar espetinho, hein, Zé? Tomara que não. O Zé tá todo fudido, mano. Tô com um monte de pistola aqui, velho. Que isso, cara. Mas tá, eu recomendo que você mal aí nessa vagabunda. Ué, aí tá. O Marco chegou aí, ó. Mata. Ok, aí, ó. Tem arma aí pro TH? Tem, né? Você tá no rádio, idiota. Tô no rádio, idiota. Não fala nada. Ai, o cara tá pegando fogo, mano. Vai, entra no carro. Vem, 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 porra! Tô indo! Tira essa porra desse carioca do pelo. Mano, relaxa, meu filho. O pai é bom. Aí, vem. Entra, Zé. Quem? Eu vou te fazer. Pegou fogo, Zé? Peguei pra caralho. Ó, quer bandagem, Zé? Adivinha, quantos mil só que eu peguei? Ah. Um real. Você pegou 15 mil? Tá bom. Boa, porra. Um arroz de 60 mil queimou. Meu Deus, mano. A gente tá fazendo uma monete, cara. Vamos fazer um caixinha também. Fazer um caixinha ali na rota ali, caixinha, vamos. Caixinha, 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 caixinha. O caixinha é melhor do que a monete, minha monete você morre. É, cara. Quem morre? É isso. Então você vai fazer esse teste agora, Zé. Você que vai roubar essa monete aí. Essa lojinha. E a monete? Eu já roubei. Lojinha não, você vai roubar a parada ali agora. O caixa. É isso aí. Zé, é o Zé que vai roubar tudo agora. Você é periculosamente assaltador de caixinhas? Com certeza. Vai lá, garoto. Então vai lá e representa o elenco da mamada. Vai lá, garoto. Beleza, vou descer aqui. Vai saber isso do carro aí, vai. Perigoso. Olha a passada de jogador. Esse é meu orgulho. Ele tá de faca, esse idiota. Meu Deus do céu. Zé, quando você botar aí, você volta que eu vou te dar uma arma, irmão. Isso aí, cara. Quero ver eu ficar perto dele. Vem cá, pô, te dá uma arma, idiota. Não. Você não vai dar tiro, não? Não, pô. Dou faca. Ó, eu morri aqui, mano. Não, aí não, patrão. Ô, tem quatro. Meu Deus do céu, isso eu não entendo, não, irmão. Ó, acho que ele já tá com uma, patrão. Tá de quatro carros pretos. Eu tenho que furtar ali depois, né? Não. Só. Só faz o que te manda, mano. Só macetar aí, tá ligado? Aí. Pô, tinha o celular. Carro preto que é quem? Meu Deus, ele cancelou já, olha lá, ele não vai pegar mais, ó. Que moleque burro, cara! Esse moleque é um animal, cara! Meu Deus do céu, velho! Vai pra casa do caralho, velho, vambora! É uma mula, cara! Porra, esse Zé é bicho burro demais, cara, não tem como. Dá aquela sentada no patrão aí, vai. Vamos pegar ali na frente. O cara foi pegar o dinheiro que ele ia roubar na caixinha e... Ah, é? E puxou o celular, acabou. Não, mas só que aí, eu peguei bastante dinheiro até, pô. Pegou R$2, pegou, né? Pegou. Peguei R$2. Boa. Nossa, então, me como, mano? Aqui ele... no... tá ligado? Ué, que é isso, cara? Paulo, ele é tão bandido que... Oh, ele virou ele dinheiro? É tão bandido que ele tá puxa dinheiro lá de dentro primeiro. Já vim que tem aqui. Ué? Eu já passei. Ele moleque é tonto, ele quase me atropela. Tá vindo pra onde? Cara, eu não vou descar mais não. Eu já tava na favela do Rio aqui já. Tá, aí. Tá aqui nessa... Tá de perto, tá de perto, tá de perto. Tá de perto, carioca, você é idiota. Tá de perto. Deixa ele, não tá. Tá passando rádio aí, irmão? Fica suave aí, ô tapete. Vai de boa aí, mano. Se arrumar problema aí, hein. Tamo junto, palhaço. Demorou, hein. Vambora. Você é mudo também, ô tapete?
Vagabundo! É que tá pedindo, não fala, mano. Que você deixa tá essa porra aí, vambora, vambora. Pegar na reta ele vai ver. Eu vou mostrar pra ele. Pegar na reta, patrão? É melhor que pegar na torta, né, patrão? Ah, exatamente, né? Ai, ai, olha ai. Aquilo lá é, velho. É, é nosso, pô, tá de bebê. Já? Deixa eu ver, vamos ver a movimentação. Eu peguei. Eu tive queimadura de 24 graus, velho. Feriu o ego de bandido. Chamou o cara de tapete. Fala aí, irmão, tranquilão, irmão? Vocês dois estão juntos? Fala alto, não tô te ouvindo. Fala alto, pô. Pô, vou descer daqui pra você falar alto, não tô te ouvindo. Epa, conheci, patrão. Agora deu ruim. Por quê? Seu vagabundo, vem aqui, passa na minha frente aqui, seu vagabundo. Que deu isso aí? Vem aqui. Tira esse maluco aqui tava roubando a favela na madrugada, essa porra aqui, ó. Ele tava roubando? É. Você tava lá na casa, né, seu vagabundo? Você tava roubando? Tira a máscara aí, irmão. Tira a máscara e não puxa a arma aí não, hein? Você tava roubando na favela, irmão? Tava nada. Você tava... Você morreu quando eu fui buscar a arma? Pô, tu ia me matar, mano? Então, por que você morreu? Vai roubar a favela na madrugada, você é safado, hein? Não, cara, tava indo lá. Bosta lá na parede, tio. Deixa eu ver aqui. Na parede, vai. Calma aí, deixa eu falar. Vai lá, patrão, bota pra fuder. Deixa eu ver. Ô, quem que é o de frente aí, mano? De frente? Tu que tá, mano, vai dar um papo. Você tá de costas. Pô, mano, calma aí. Aí, deixa eu falar com vocês, mano. Ontem eu tinha ido lá, tá ligado? Eu queria fazer um corre pra vocês, tá ligado? Aí tu vai na madrugada roubar a casa dos outros. Não roubei casa de ninguém. Não roubei casa de ninguém. Tu não, viu, cara. Ele tentava entrar na casa de alguém? Ele tava procurando casa, aí ele se surpreendeu. Pô, sabe onde ele me achou, patrão? Na lojinha de roupa lá que eu tava escolhendo o modelito. Então, de hoje. Cara, eu fui falar com você. E ele foi me achar lá na lojinha de roupa. O que, que ele tá fazendo pra lá, cara? É o local que não pode passar, irmão. É, exato. Passou de lá, o gato pia. E quando eu voltei, o gato piado já tinha fugido. Essa parada tá errada, você tá ligado, né, irmão? Tá errado. Você roubou lá na favela, tentou roubar na favela, não, irmão. Não, roubei não, mano. Você foi pro local que não deveria ir, tá ligado? Todo mundo que chega lá sabe disso. Não, mas tipo assim, mano, cheguei de viagem agora na cidade, tá ligado? Não sabia, mano. Daí eu não sei nem como que rouba, ainda mais numa favela. Tá metendo louco? Você vai entrar na favela dos outros assim do nada? Não, mano, por isso mesmo, mano. Eu queria falar com você. Você é palhaço, você nasceu ontem? É, pô. Não, mano. Tem quantos anos? Então pronto, caralho. Tenho 22. Então, tu já foi na favela? É assim que você fala? Você chega na favela, vou entrar em qualquer lugar, é assim? Não, mano, cheguei buzinando, tá ligado? Chegou buzinando, você ouviu? Aí você já tá mentindo, né, cara? Pô, cara, tô falando. Ó, irmão, vamos conversar dentro do carro com nós ali, vambora. É isso aí, entra aí, pô. É um convite. Isso aqui não é sequestro, não. Baixa não, caralho. É um convite, vamos conversar, vamos conversar. Entra aí no carro aí. Com certeza, rapaziada, com certeza. Tem a moto ali, patrão, e o outro cara lá. O outro cara pode liberar. A moto, leva a moto dele aí, leva a moto dele. Então tu vai lá na favela tentar pegar a info nossa lá. Pô, mano, é que tá assim. Tô com matar no carro lá, né? Eu cheguei agora de viagem na cidade. Estava procurando alguma coisa pra fazer, tá ligado? Aí você vai dentro da favela, vou olhar todos os lugares, irmão. A mais periculosa do Brasil. Pô, mano, você tava indo aonde agora? Eu tava indo lá com vocês, mano. Fazer o que lá? Eu ia conversar com vocês, mano. Conversar, você é o que, irmão? Não, eu ia conversar pra fazer corre pra vocês, mano. Já ia resolver esse bagulho de ontem. É, mano. Sei não, mano. Você tem certeza que esse bicho tentou roubar lá? Tenho certeza, cara. Já tinha dado a sentença de morte, só que ele é muito vagabundo. Ele ficou pulando lá de pulagem lá e depois ainda fugiu, cara. Por que tu fugiu, irmão? Pô, mano, tava com medo, mano. Aí é foda, né, irmão? Pedindo licença, cara. Que isso, como é diferente, hein? Que isso, hein? Aí é osso, hein, irmão? Porra. Tamo junto. Ah, caralho, velho. É que tá tendo muito bandidinho da madrugada aqui, irmão. Porra. Aí tu com essa luva não deixar digital ainda. Ah, pode crer. Aí é osso, hein, irmão. Pô, mano, pior que eu não tenho nada pra falar. O que eu tinha pra falar eu já falei, tá ligado? Ó, só pra ser bem claro aqui, desculpa até interromper, cara, que eu não gosto de interromper. Ô, mano, rapaziada. Mas você tá falando que você chegou nova, que será o quê? Meu parceiro, você já vem de outras quebradas, tá ligado? Você nunca comprou bagulho aqui, você tava com droga na sua mochila aí, que nós tá ligado, parceiro. Sim, já eu estava, mano. Cheguei aqui na madruga, eu falei, ah, é, bonzinho, pera aí que agora você vai rodar. E você chegou simplesmente, fez o quê? Dá-lhe da chulipa e meteu o pé, entendeu? Então, você é informante dos caras, então.
Não, não sou, mano. Você não comprou nada aqui, comprou em outro lugar? Exato. Por que eu virei aqui, mano? Se eu sou informante, cara, por que eu iria aqui dar cara pegar sem máscara aqui pra vocês? Exato. Ah, sem máscara, eu ia avacalhar. Minha vida, mano. Mas como é que se você entra de máscara aqui, já era pra você também. Ele tava de máscara, patrão. Ele tava de máscara aqui? Tava de máscara. Eu mandei ele tirar a máscara para me ver o rosto dele. Essa foi a minha única coisa boa que eu fiz, né? Porque o certo seria eu matar ele no soco. Porque eu sou bom do boxe, né? Mas ele tava de máscara, eu mandei ele retirar. E por isso mesmo que eu já marquei a cara de safado. Safado coisa de logo. Você entrou mascarado na favela, passou por um ponto que não deveria. Pô, mano. Não sabia, tá ligado? Comprou em outra favela, não foi aqui. Você tá ligado? Já morreu de jeito por menos aí. Pô, vou ser sincero, mano. Quando eu cheguei de viagem aqui, o moleque pegou e me deu, tá ligado? E falou pra mim fazer o bagulho com ele. Eu não tinha nem celular, nada. Não peguei o contato com ele, tá ligado? Entendi, mano. Mas você não nasceu também ontem, não, mano. Você vem de outro lugar, entendeu? Sim. Você sabe como é que funciona. Eu acho que é o. Acho que ele vai ter a oportunidade. Acho que ele ganhou a oportunidade dele. Ah, então ele é do bonde dos vigias da madrugada, então. Aqueles caras que gostam de roubar. Pegar um por um. É esse, primeiro. Eu pedi, quem que é ele? Patrão, oportunidade tá de matar o cara. Quem é essa, cara? Ladrão da madrugada. Tava já. Sai daí, Zé Lute. Sai daí, Zé Lute. Quem é esse, coitado? Você acha que esse 110 mil vai ser seu? Tá metendo é o louco. Ô, Caveiro, vem cá. Tudo no seu tempo, já é. Ei. Falei. Caveiro não acertou ele não. Que não deu o quê? Ele foi um passarinho que passou na hora. Eu acho que o Caveiro não tá bem da cabeça, não. Que agora é dinheiro, viu? Vem cá. Ah, dinheiro eu gosto, eu quero dinheiro. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Valeu, falou. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Fui.